Tu vai ser preso afinal ou não, cara? Pois é. Tudo depende da segunda instância. Essa segunda instância definir que eu devo ser preso, provavelmente eu vou. Tá. Será? Olha, se você me perguntasse no início de tudo, quando eu rasguei a censura, falasse assim: Ah, você acha que vai preso? Você acha que vai dar condenação à prisão? Eu falava, não. E deu. <laughs> Agora que eu tô te dizendo, se segunda instância vai me condenar, tô dizendo que acho que não. É... Até dá, né? <laughs> Aí eu também diria que eu acho que não me daria a condenação à prisão, rasgar a censura, passar no saco e devolver pelo correio. Mas deu, né? O problema foi passar no saco? É, pois é. Eu então não sei qual, <laughs> qual parte exatamente, se foi fazer o vídeo, se foi rasgar, se foi passar no saco, se foi botar no correio, ou se foi ela receber <laughs> e abrir e ver que tava lá, não sei. Ai, caralho. É bom, eu acho que isso é, uma, é um sintoma de que o Brasil ainda não tem uma seriedade quando se trata de liberdade de expressão. Não, não, não. Eu tenho certeza que não. não aqui não tem a tal não tem a tal da emenda, da segunda As... emenda pra gente. É, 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 Convoca a segunda emenda. A segunda não... emenda é das armas. A primeira emenda. É, é, então. Pra você ver como eu sou burro, né? <laughs> não, eu não sei se a primeira emenda é. Não, a... É, que o monarca também é burro. Aí fudeu. não vamos sei. Co... Vamos Vai lá, então vamos consertar aqui. aqui. Não tem aquela emenda. É, tem. É. É freedom <laughs> of speech é o nome é, da parada. É. É. Então, a gente não tem, né, aqui não o. Você tem, tem. É, pode é, levar um processo se você ofendeu a honra de alguém. Mas tem uma coisa que me revolta nisso. Tem uma, tem uma classe de pessoas que tem essa emenda. O parlamentar. Os, os, os parlamentares, os políticos. Eles podem falar o que eles quiserem e não acontece e não nada. não dá nada. Eu compraria uma briga ferrenha, já tentei comprar, mas não tive engajamento, nós podíamos entrar junto nessa, que é oh, tô... fazer o pacote da lei é, imunidade do cidadão, onde o cidadão tem imunidade para falar o que quiser sobre qualquer político. Seria foda. Porque o que aconteceu comigo, a Maria do Rosário pegou, a Maria do Rosário sabe como ela ganha dinheiro, né? E eu que pago o salário dela, você ah, sabe, disso, aham, você que paga. Sei, ela pegou o meu dinheiro, pagou advogado, me processou com o meu dinheiro. <laughs> Tem muito atalho <laughs> Exatamente. E ela ia lá me chamar de, de um monte de. Ah, machista, tá o racista, tá o taxista, tá o malabarista. Ela pode fazer isso. O Freixo pode ir lá e te xingar. Ou, para quem foi esquerdista, o, o Bolsonaro, o Eduardo Bolsonaro, pode ir lá e falar o que quiser de você. O senador bolsonarista pode ir lá e xingar o militante progressista. Mas se você xingar de volta, você tá fudido. Então, o que tinha que ter? A lei de imunidade cidadã. Do mesmo jeito que o parlamentar pode falar o que quiser ser protegido por lei, o cidadão deveria poder falar o que quiser desses filha da puta e ser protegido por lei. É, eu acho que o cidadão tinha que poder falar o que quiser em qualquer lugar, né? É, qualquer... também acho. Pra qualquer pessoa. Mas já seria uma puta evolução se a gente começasse por aí. Seria mesmo, seria. É, o foda é que os caras além de, né, não ser preso por falar qualquer coisa, eles não são presos por roubar, não são presos por... nada, é, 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 é exato. A ah, não ser se eles, né, eles entrarem uh, na mira de um outro político poderoso. Aí, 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 aí é é eles se lei, Aí a lei... Aparece. por isso que eu digo quem vem quem fala muito em luta de classes cara não tem classe mais privilegiada que o político essa essa é o topo da elite é o político que determina que ele pode até não ter dinheiro para caralho mas ele tem poder para caralho e Sim. ele pega o um empresário que tem dinheiro para caralho e fala se você não encher meu cu de dinheiro você não vai abrir o um shopping center lá na minha cidade é. E, esse é o topo por isso que eu não entendo quem defende político militante político aí Cara que faz isso de graça, Pô, e aí eu não entendo. É, é foda, né? E, e pior que, tipo, a, a esquerda ela sempre fez muito isso, né? Sempre foi muito militante. Uhum. Tipo, eles, eles pegam o Lula em lá. não? O Lula é o Salvador da Pátria, não? É um momento que a direita também então, tá. Então, isso, isso que eu ia falar, tipo, e aí, porra, chega a direita, eles têm o, a. a a bola na mão, a opção de mudar os Concordo. 15 anos de merda, e eles fazem a mesma coisa. Meu Deus, a mesma é, coisa. é pior, porque imagina o seguinte, é, eu confesso para vocês que eu tive uma certa esperança, porque eu passei pela máquina de assassinar a reputação do governo anterior, do Lula, Dilma, do PT, do progressismo. Eu passei por cada etapa dessa máquina. Eu tenho tanta coisa coletada. Vou fazer um documentário em breve. Chamei o Cláudio Manuel do Cacete e Planeta. Ele está trabalhando comigo nisso. Oh. Cláudio Manuel fez o, um documentário espetacular do primeiro cancelado do Brasil, que foi o Wilson Simonal. Sim. Esse documentário, esse livro, é espetacular. Eu chamei o Cláudio Manuel. Nós estamos trabalhando nisso. E então, cara, você é, cara, é... conta um pouco mais para mim desse Wilson Simonal? Por que, que ele foi o primeiro Wilson cancelado? Wilson Simonal, cara, que era um, ele era cantor. Tô por o Wilson fora, Simonal eu... é o seguinte, cara. Foi um, provavelmente o maior showman que o Brasil já existiu. É, é, e ele, é, é, acho que diferente do Roberto Carlos, chamava muito mais atenção lá fora, porque ele era negro. Então, assim, se olhava para ele, era o um cara que cantava como ninguém, dançava como ninguém. Foi o primeiro cara que encheu lá o Maracanãzinho, lá no Rio. O, o cara foda, foda. E aí, quando os gringos olhavam para ele, pirava. Essa é a cara do Brasil. É um cara é um cara é, é negro. Multitalentoso. Multitalentoso. É, é o Frank Sinatra brasileiro. Uhum. E, e ele foi o, provavelmente o, o cara do show business mais pica que já existiu. Mas ele era militar. Ele era negro, pobre e militar. E nesse período começaram a formar essas panelinhas. O, o, hoje fala-se muito em cancelar, né? A patrulha do cancelamento. É, uhum. Começou os avós do cancelamento. Começou ali Chico Buarque, Caetano Veloso, Elis Regina, a Papo Totinha, comunista mesmo ali. E, e começaram a... a, a a falar pro Wilson Simonal, e aí, Wilson Simonal, você vai pagar, nosso, vai pagar esse pedágio para nós? Você vai fazer a propaganda ideológica que você quer aí? Ou não? Ele falava: não quero fazer porra nenhuma dessa bosta aí, eu só quero cantar, eu sou cantor. Uhum. Eu não sou comunista, eu não sou esquerdista, eu não sou progressista. Eu sou cantor. Eu quero ir lá fazer meu show e voltar. E pegar o birra do cara. o birra do cara. E aí pegar uma brecha a hora que o cara vai lá. E ele era um cara que tinha lá a arrogância dele, porque ele era muito foda. Pegaram um dia que ele, um contador dele fez merda, ele mandou dar um pau no contador dele, porque o contador, ele acusou o contador de ter roubado ele. E aí usaram esse fato para criar fake news que ele era um espião da ditadura militar brasileira e ficava dedurando artistas para serem torturados. Caralho! Você tem que ver esse documentário porque você vai ver o cinismo desse monte de filha da puta. Entre eles, assim, eu acho que o Ziraldo foi um dos maiores canalha que teve. O Pasquim... E, e os caras sabem que era mentira você vai ver os caras confessando é a gente foi lá e, e inventou esse factoid mesmo aí para acabar porque ele era folgado ele tinha que sair fora Mas por, porque ele não se dobrou a patrulha uhum. aí tanto faz ele ser negro ele ser pobre aí não teve aí não tem não, essa Não, ele, ah, ele mereceu ele na ele mereceu verdade né ele mereceu entendeu É engraçado um cara negro ser o primeiro é. cancelado né é pela patrulha do bem então assim eu acho que eu, eu, veja bem eu contei porcamente essa história aqui eu contei muito por cima e eu recomendo o documentário e o livro para vocês é um dos melhores documentários a respeito de, de, de um, de um Desse tipo de coisa que acontece no Brasil há décadas. Onde que tu vê esse documentário aí? Eu acho que você encontra na internet, mas se você é, ninguém chama Ninguém sabe o duro que eu dei, que era uma das músicas do Wilson Simonal. E é do Cláudio Manuel. Aí eu chamei. Esse cara tá. Cláudio Manuel. Usa? O Wilson Simonal, não. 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 o Wilson Simonal, cara. É, tem uma imagem dele assim que pra mim é doída. Que ele, depois de velho, depois que o Collor assumiu e abriram os arquivos da ditadura, os militares deram o documento lá e falaram: tá aqui, ó. Nós revisamos tudo que é documentos. Wilson Simonal nunca foi um cagueta do exército, nunca teve ligação nenhuma com isso. Aí tem ele velho falando no aqui e agora. Olha aqui! Acabaram com a minha vida, acabaram. Você tem ideia? Que esse foi o maior showman que o Brasil já viu e você não sabia quem era? Pois é, pois é. Enterraram o cara. Sacanagem? O pat mas... Os patrulheiros do bem. E tem umas coisas que eu odeio, que é quando o Ziraldo eu acho que é um dos mais cínicos que tem nisso. Que eu acho que ele. Você vê que ele se orgulha. De ter feito isso. O Jaguar é um. O Jaguar cartunista que fazia o Pasquim. Uhum. É um que. Você vê que ele não se arrepende, não, velho. Dá as risadinhas. É, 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 porque o cara era do mal. Porque ele era do mal? Porque era não era dos nossos. É foda, cara. Pior que tá, a política meio que tá isso, né? Você meio que descreveu. Hoje, por que que não me cancelaram ainda? Porque existe internet. Que eles não conseguem, né? Porque existe internet. Se existisse internet na época do Wilson Simonal. Eu duvido que eles teriam conseguido cancelar o São Simonal, porque quem cancelou foi o Pasquim, foi eles Regina, foi quem tinha posse dos megafones, né? Sim, eles tinham um controle sim. mais fechado nos meios de na mídia e tal. E graças a Deus isso, isso morreu, né, mano? É, mas, mas é interessante, porque eles ainda continuam com a mesma tática, só não funciona é a mesma tanto.